Salve galera, beleza? TJI na área. Galera, hoje eu vim falar sobre gemas aqui no Yu-Gi-Oh! Duel Links, beleza galera? É isso mesmo, sobre gemas. É pra quem tá começando agora, teve umas situações aí, ó, que a Konami reduziu as gemas do Yu-Gi-Oh! Duel Links. Todo mundo tá sofrendo, eu estou sofrendo. Agora que eu comecei a acumular mais gemas aqui. Então galera, eu vou dar uma dica pra vocês de como conseguir gemas, beleza? Então assim, ó. Óbvio que você não vai conseguir 2.000, 3.000 gemas rapidamente, ok? É uma maneira de você ir acumulando gemas com o tempo, ok? Temos aqui, galera, ó, alguns lugares ponto X que você conseguirá de 1 a 3 gemas, ok? Esses lugares, eles podem pegar gemas de 1 a 2 vezes por dia, beleza? Então, em média, você consegue de 8 a 24 gemas por dia, beleza? Então vamos aqui, ó. Temos aqui a cachoeira, ok? A cachoeira, ó, clicando nela, a água sobe, ok? Quando a água subir até o final, ela vai te dar uma gema ou a três gemas, beleza? Então assim é o local de você conseguir alguma gema, beleza? Temos aqui, ó, esse poste de luz que também dará gemas, ok? Temos aqui, ó, onde você compra os cards, também dará gemas, ok? Temos aqui a lixeira que também dará gemas. Caso você consiga de no mínimo 8 gemas por dia, beleza? Você logando todos os dias, 30 dias no mês, você conseguirá 240 gemas, ok? Isso mesmo. É óbvio que você não terá sorte. Não terá sorte de conseguir tantas gemas, 24 gemas por dia, ok? Então, você pode conseguir até umas 500 gemas ao mês. Só nesse seguinte aqui, ó, nesses quesitos, ok? Então, umas 500 gemas. Para você que está começando o jogo agora, isso é muito importante. Não gaste suas gemas em qualquer pacote, ok? Não gaste. Por que não gastar? Porque assim, ó, tente focar no deck que você mais necessita no momento, ok? É isso mesmo, no momento. Ok, esses são os lugares X para você conseguir gemas, beleza? Consegue até 500 gemas no mês, ok? Só nesse lugar, tô logando todos os dias, ok? Agora temos aqui, ó, essa televisãozinha. Essa televisãozinha, ela te dá 5 gemas por dia. É isso mesmo, 5 gemas por dia. Ok, você logando todos os dias, ligando a televisãozinha, você vai conseguir 150 gemas ao mês, ok? 150 gemas ao mês. Então, você consegue nesses locais em televisão agora uma média de 650 gemas por mês. Isso mesmo, ok? 650 gemas por mês. Isso aqui é tudo no mundo de duelo. Você só vai clicar ali, vai carregar e você vai conseguir as gemas, ok? Logando todos os dias e fazendo isso, você vai conseguir até 650 gemas no mês. Não é muito, porém ajuda, ok? Quando vir a mini caixa ou a caixa grande, aguarde alguém que possui mais experiência em decks para montar decks metas. Você vê o vídeo e vê se o deck é meta. Se for meta, você vai com coragem e abre a caixa, ok? Se não for meta, não abra, beleza? Vamos para o próximo aqui, ó. Mais um item. Ok. Olha só. Temos aqui, ó, duelos emprestados. Duelos emprestados. Ó, nesse desafio aqui, você tem 20 chaves, beleza? Se eu não me engano, de 1 a 2 vezes por semana você consegue 3 gemas nesse desafio do deck emprestado, ok? De 1 a 2 vezes. Então, vamos dizer que em média você consegue 6 gemas por semana, ok? É pouquíssima gema. É quase nada, beleza? Porém, 6 vezes 4, 24. Então você já consegue mais 24 gemas acumuladas. Então, já em média 674 gemas nessa brincadeira aqui, ok? Você vai guardando sem problema, ok? Como você é um jogador novo, você ainda
tá procurando algum deck meta, beleza? O que que eu falo pra vocês? Ó, existe aqui, ó, nos decks investados, todos os desafios, ok? Faça todos esses desafios, inicialmente, todos, que você vai ganhar muita gema, ok? Muita gema mesmo, olha só. Eu, como já tô mais de 500 dias no jogo, eu já ganhei muita gema. Ó, eu ainda tenho aqui, ó, agora que eu vi, eu ainda tenho gema aqui, ó. Tem 90 gemas pra pegar, beleza? Então, assim, ó, muito importante você fazer sempre os desafios do deck emprestado, ok? Então faça todos. Deixa eu ver quantos tem aqui. Vamos dizer que cada um é 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Vamos dizer que é 40, elas dão 1.200 gemas, é 1.200 gemas, ok? Você que é um jogador inicial aí, ó, não foque no deck meta agora. Vai acumulando gemas, vai jogando o jogo, farma seus personagens, beleza? Ok, beleza, você fez isso tudo, ok? Agora, temos aqui as trivias número 1. Isso mesmo, trivias número 1. Ó, temos aqui, ó, até a trivia número 16. Em média aqui dá 15 gemas por trivia. Então você vai ter, em média, 240 gemas, ok? Na trivia número 1, ok? Trivia número 1, beleza. Trivia número 2. Ok, temos mais aqui, ó. Mais um bocado aqui, vamos dizer que tem 20 aqui, beleza? 20, mais 300 gemas, ok? Você que é um jogador novo aí, ó, foque nisso inicialmente, porque você vai poder focar nos decks metas e depois montar o deck que você quiser, ok? Beleza, vamos que vamos aí, ó. Deixa eu botar aqui uma musiquinha, ok? Aí, ó. É, ok, mais 300 gemas, beleza. Trivia número 3, isso mesmo, galera, trivia número 3, olha só. Tem muita coisa mesmo, muita coisa. Vamos ver que aqui dá uns 300 gemas também, então olha só. Só que nas trivias e nos decks emprestados aqui, ó, no Escola de Valor você consegue umas 1.000 gemas, ok? Consegue umas 1.000 gemas só que é isso mesmo. Então, você iniciou o jogo hoje, não vá direto para a ranqueada, beleza? Jogue o jogo, faça as escolas de duelo, conheça os decks, ok? Ó, deck emprestado, tem muita coisa aqui, você vai ver os decks emprestados aqui, ó. E jogue com os decks. Quando lançar, toda vez que lançar uma caixa nova, você ganha mais trivias e ganha mais decks emprestados. E assim você vai acumulando gemas, ok? Vamos lá. Próximo item aqui, ó. Ok, missões, beleza? Eu tô aqui na missão 56, beleza? Ó, cada missão que você faz, você vai ganhar gemas, beleza? Se não me engano, você ganha 50. É o valor mínimo das gemas. Então, pô, imagina, olha só. Se você começar na missão 1 hoje, imagina quantas gemas você não vai ganhar fazendo as missões. É, então você vai conseguir assim. Só nessa brincadeira toda aí, você pode passar de 10 mil gemas. Isso mesmo. 10 mil gemas. Em um mês. Em um mês jogado aí, ó. Você consegue 10 mil gemas, galera. Ok. 10 mil gemas. Próximo, galera. Eventos. Eu sei que os eventos da Konami estão dando pouquíssimas gemas. Eu sei disso. A gente tem que... Tipo, a gente não pode se conformar com isso. A gente tem que reclamar mesmo. Tem que reclamar. Não adianta ficarmos quietos, ok? Então vamos lá aqui os eventos da Konami que estão dando gemas. Temos aqui, ó. Vamos ver. Pick Up Gift. Beleza, ó. 5, ó. Isso aqui é só por login, tá? Temos aqui, ó. São 10 dias de login. Você loga todos os dias. Ó. 50, 70, 120, 150, 200 gemas, ok? 200 gemas em 10 dias. Então, olha só o evento. Eu sei que 200 gemas só dá pra comprar 4 pacotes. Porém,
você tem que acumular gemas. A Konami está dando pouquíssimas gemas, ok? Então acumule gemas. Beleza, quem não tem... Daí você pode escolher ali o que você quiser, ok? Então já passamos aí 10 mil gemas. É, agora a Konami faz sempre um... Faz sempre campanhas, galera. Isso mesmo. Tá sempre fazendo campanhas aí, ó. De login, ok? Todos os dias você logando, você vai ganhar ou um bilhete normal, um bilhete K, um bilhete S, um bilhete raro, gemas, ouro, esfera. Então assim, ó, nas esferas, galera, eu aconselho vocês a guardar suas esferas, beleza? Guarda aí há uns 6 meses suas esferas, beleza? Não sei se o jogo vai aguentar até lá. Mas guarde pelo menos uns 6 ou 3 a 6 meses suas esferas de login, ok? Porque quando chegar um evento de farm aí, você vai poder farmar seus personagens aí na boa com o evento de XP, isso mesmo, evento XP. Então assim, você tem aqui o DM, é isso que eu disse pra vocês. Porém, temos as missões do GX também, galera, isso mesmo. As missões GX. Vamos mostrar aqui. Missões do GX. Porém, antes de mostrar missões do GX, eu vou mostrar aqui, ó. Especiais. Ó, missões semanais também tem. Então essas missões semanais também dão gemas. É pouquíssimas, às vezes é 5 gemas, ó. Pouquíssimas gemas, ok? Então aqui, ó, vou ganhar 10 gemas se eu fazer mais invocação tributo. Pô, é pouco, mas é acumulativo, ok? Então assim, ó, vão guardando gemas, não abram qualquer pacote, ok? E assim, ó, quem tá começando o jogo agora, não gaste dinheiro no jogo, beleza? Não gaste dinheiro no jogo, porque você está induzindo a Konami a diminuir gemas. Então não gaste money no jogo, beleza? Ok. Agora vamos lá para o GX. Deixa eu mudar aqui, ok? Mudar a série. Beleza. Galera, aqui ó, o meu GX tem 30 missões também, beleza? 30 missões, ok? Ó, aqui ó, conquista 3 vitórias rápidas usando o Alex Vold, beleza? Eu vou ganhar 50 gemas, ok? Então assim ó, aqui essas missões são iguais, beleza? Então, pô, são mais 50 gemas aí, galera, é isso mesmo, mais 50 gemas. Então assim ó, eu sei que é pouquíssima gema. Pouquíssima, é pouquíssima mesmo, muito pouca. Então assim, não chegam e abrem qualquer pack, ok? Vão lá, façam suas missões, façam escola de duelo, façam as trivias. E depois de tudo, quando chegar um deck meta, que você vai poder jogar, espere alguém, algum youtuber, que tenha o conhecimento de deck meta, beleza? Que vai dizer assim, ó, esse é tier 1. Beleza, pô, se for tier 1, beleza, você vai e começa, abre o pacote, ok? Agora, se eu dizer, ah, pô, esse aqui é meme, ele não é tier nenhum, então você não vai abrir o pacote, beleza? A escolha é sua de você querer alguma carta, ah, eu quero aquela carta, ok? Então, você tá começando o jogo hoje, aconselho a você não abrir diretamente pacotes, ok? Ó, temos aqui o evento do Zen também, beleza? O evento do Zen aqui, ó. Temos aqui, ó. Ele tá dando algumas gemas também, galera. Também não é muita coisa, ó. É, se não me engano, tem umas 500 gemas aqui, ok? Você pode guardar também, beleza? Então, começou hoje o jogo. Não vá direto pra ranqueada. Faça tudo isso aqui, ó. Não é obrigado a fazer todas as missões, beleza? Farme seu personagem também. Cada personagem, ele também dá gemas, olha. Olha só. Inicialmente você já ganha 10 gemas, então você vai desbloquear seus personagens e vai começar a ganhar gema, beleza? Vai ganhar gema aí, ó. Vai ficar com 9.999 mais na caixa. Aí sim, o cara lá mostrou, pô, esse deck é tier 1, beleza? É meta mesmo, então vamos abrir a caixa, beleza? E futuramente, eu digo o último passo, você vai lá e abre a ranqueada, ok? Beleza? Recompensa de ranqueada. Aqui. Deixa
Deixa eu ver aqui, detalhes de recompensa, ok? Ó, você hoje tá começando aqui, ó. Você tá começando no bronze, beleza? Tá no bronze, tá começando no recruta, ok? No recruta você vai ganhar muitas gemas. Olha só quantas gemas você vai ganhar até chegar no platina, olha só. Muita gema mesmo. Então assim, ó, não se preocupe aí, ok? Eu, por mim, eu começaria no recruta todo mês, ok? Pra ganhar tanto toda essa gema. Porém, eu não posso. Se eu cheguei a rei dos jogos hoje, eu caí direto pro platina, ok? Então é isso aí, galera. Agradeço a todos aí que assistiram o vídeo, beleza? Foi um vídeo um pouquinho longo, mas eu queria falar pra vocês que eu sei que o jogo está com pouquíssima gema. Então vamos economizar e não vamos gastar no jogo, ok? Não gaste no jogo, por favor. Você gastando no jogo, você está induzindo a Konami a diminuir cada vez mais as gemas, ok? Isso aí, galera. O TJ aí aqui. Um abraço a todos e até a próxima. Mais um vídeo aí indicativo para vocês. Ah, e não me leve a mal, galera. Não me leve a mal. Só estou dando uma ideia para vocês de como conseguir gema. Vejam o vídeo todo para não me criticarem, ok? Eu sei que vai haver dislike, muitos não vão gostar, porém, eu não posso fazer nada, beleza? Até o próximo vídeo e fui!